Karen Soares Gonçalves Cunha, eu sou professora da Universidade Federal Fluminense e atualmente coordeno o programa de pós-graduação em patologia da Faculdade de Medicina. E o projeto com o qual eu fui premiada intitula-se Sequenciamento de Nova Geração, Revolucionando a Análise Mutacional do Gene da Neurofibromatose Tipo 1. E esse meu interesse surgiu a partir do atendimento de um paciente com neurofibromatose tipo 1, que tinha manifestações orais, e isso me chegou para eu estudar, tentar entender um pouco mais a doença, e eu vi que ainda existiam muitas coisas a serem pesquisadas. Foi aí que eu fiz o meu mestrado e o meu doutorado em patologia. Depois eu tive a oportunidade, em 2010, de fazer o meu pós-doutorado na Universidade de Harvard, estudando também a neurofibromatose tipo 1. E essa síndrome, a gente fala que pode acometer praticamente todos os sistemas orgânicos. Os pacientes podem ter várias manifestações clínicas e, entre elas, as mais comuns, são a presença de vários tumores, que são chamados neurofibromas, que são tumores benignos de origem neural, e manchas na pele, chamadas manchas café com leite. Desde que chegou aqui no nosso programa, né, no programa de pós-graduação em patologia, ela sempre objetivou estudar ou se dedicar à pesquisa em neurofibromatose. Então ela sempre teve um desejo e um objetivo, e o que hoje a gente chama de linha de pesquisa, muito bem definido. E esse trabalho, quer dizer, a premiação, é uma consequência de anos que ela vem já se dedicando a esse estudo. Todo mundo sabe que pesquisa no nosso país é bem complicado, é bem difícil, e a Karen é sempre persistente, ela é bem dedicada e passa isso pra gente também. Quando eu entrei no grupo, ela começou orientando 3 alunos, hoje o grupo já tem mais de 10 mulheres, e um grupo bem heterogêneo, e ela consegue desempenhar bem essa função como orientadora. Existe muita coisa a ser estudada, conhecemos pouco sobre as alterações de DNA e por que algumas pessoas têm manifestações mais graves e outras manifestações mais sutis da doença. Então, com esse projeto, com sequenciador de nova geração, nós vamos poder fazer análise desse gene de 48 indivíduos, que é o que nós pretendemos estudar, em apenas um dia de trabalho, o que, utilizando sequenciadores convencionais, com esse número de pacientes, poderíamos demorar semanas ou meses de trabalho.